You murder innocent people. None of the people I killed were innocent, father. Se queres ver em exclusivo as histórias que estão por trás dos personagens de The Confession, this is not a good day. Entra em yashizen.pt e descobre como foi que eles se tornaram no objetivo de Kiefer Sutherland. You just made a big mistake, Hal. Viva a experiência completa da série The Confession, só em yashizen.pt.